Olá, queridos alunos, queridas alunas. Vamos para mais uma aula, nosso fortalecimento pedagógico para as turmas de sextos e sétimos anos. Hoje nós vamos falar sobre formas de relevo, ok? Então vamos dar uma olhadinha nessa imagem. Forma de relevo continental. O que é forma de relevo? Relevo, eu lembro que falei para vocês na última aula, que são toda a forma da superfície da Terra, né? Vindo desde as terras submersas até as terras emersas. E nós vamos conhecer hoje algumas formas de relevo, né? Relevo que também resulta de vários agentes que modificam, né, a superfície terrestre. Os agentes endógenos, que vêm de origem interna, né? E os agentes exógenos, aqueles que atuam sobre a superfície. Os agentes internos a gente chama de criadores de relevo. E os agentes externos de modeladores de relevo. E algumas formas, né, que são modeladas, que são criadas, são essas aqui, né, vindo aqui, partindo daqueles coqueirinhos, né, aquela parte mais baixa, próximo ao mar, o litoral, nós temos a planície, certo? E essa área um pouco mais alta, soerguida também com topo plano, um planalto. E nós temos uma depressão, que é uma parte mais profunda, que nós vamos ver que existem dois tipos de depressão, né? E que é diferenciada pela sua relação do nível do mar. Então, o nível do mar, que você observa essa linha azul tracejada, que ela está no nível do oceano, e a depressão, que ela está abaixo do nível do mar, é chamada de depressão absoluta. E as depressões que estão acima do nível do mar, nós chamamos de depressão relativo. E entre essas depressões nós temos um outro tipo de formação, que é a montanha, que nós vamos ver com mais detalhes. Mas uma observação sobre essa questão da depressão, que nós vamos falar muito bem sobre a questão da altitude, é que existe uma diferença entre altitude, por exemplo, e altura. Altura é aquele que se mede em relação com referência ao solo que você está. Então, o solo que eu estou pisando até a minha cabeça, o topo da minha cabeça, ele mede a minha altura. E a altitude, ela está comparada, sempre é relacionada a nível do mar. Então, se eu estiver no topo da montanha e essa montanha tiver 6 mil metros de altitude, né, nós chamamos de altura, você vai chamar de altitude, né, porque a relação dela é medida ao nível do mar. Então, eu não estou falando da altura que eu estou, mas sim da altitude em que me encontro, certo? Então, principais formas de relevo. Vamos começar com as montanhas. São aquelas regiões em que ainda hoje os processos internos superam os externos. Ou seja, o soerguimento é mais forte que a erosão. É comum, no entanto, considerar montanhas aquelas áreas que, mesmo antigas, apresentam altitudes superiores a 300 metros. Ou seja, na montanha há um processo constante de formação, um agente interno que vai estar atuando, né, fazendo com que ela esteja sempre crescendo. E também vai haver também o processo da erosão, do intemperismo, que vai atuar desgastando também, fazendo com que esse processo haja um certo equilíbrio, né? Nós vamos ter o processo interno que vai soerguendo, né, o relevo, e o processo externo, o agente exógeno, o modelador, que vai desgastando, né? Mas nos casos das montanhas, elas têm grande altitude porque os processos internos, eles prevalecem, né, sobre os processos modeladores, ok? Seguindo, planaltos são superfícies elevadas com ondulações leves, delimitadas por escarpas que constituem declives e nos quais os processos de destruição superam os de construção. Entre os fatores externos, predominam os agentes de desgaste e não os de sedimentação. Os planaltos típicos são de estrutura sedimentar, mas podem ser formados pelo soerguimento de blocos magmáticos. Aí já é uma diferença em relação do planalto ao processo da montanha, né?
No Planalto é uma área que ela foi soerguida, né? E ela agora não está mais ativa, ela não está sendo mais soerguida. Agora vai atuar só o processo de desgaste, que vai aplanando, aplanando, até que ela vire uma planície, né? E esse processo, né, é predominante, vai fazer com que essa forma, com pouco tempo, ela vai desaparecendo, ok? Então, diferente das montanhas que estão um processo mais equilibrado, que o processo de formação continua atuando, no do Planalto não. Ele está estagnado e predomina o processo de desgaste desse Planalto. Seguindo, as planícies são superfícies aplanadas, em que os processos de deposição superam os de desgaste. Então, nas planícies nós vamos ter a deposição, né, de muitos materiais que caíram das áreas mais altas, né, como vindo dos planaltos. Então, esse processo de deposição, né, de sedimentos, ele vai ser o predominante nessas regiões. As depressões. A altitude da superfície é mais baixa que as formas do relevo que a circundam. Aí classificam-se como depressões absolutas, quando estão abaixo do nível do mar, e depressões relativas, quando estão acima do nível do mar, porém rebaixada em relação às áreas circunvizinhas, que a gente viu naquela outra imagem. Uma observação. A cada uma das formas de relevo pode receber denominações diferentes, conforme suas dimensões e particularidades morfológicas. Assim, por exemplo, uma pequena montanha é chamada em geral de morro e um alinhamento de montanhas de serras. Então, isso vai variar muito dependendo da literatura que você estiver estudando. Certo? Então, aqui nós temos, ó, novamente, as planícies, certo? Ali próxima ao oceano, áreas mais planas, ó, terreno plano com altitude de 0 a 100 metros de relação em relação ao nível do mar. E são formas formadas pelo acúmulo de sedimentos, trazido pelas águas dos rios ou dos mares, né? Então, as águas dos rios ou dos mares, elas seguem vindo das áreas mais altas e fazem toda aquela deposição junto nas áreas mais planas. Inclusive, você já se perguntou, por exemplo, por que a água do mar é salgada, né? Porque é um processo também que os sais marinhos que são trazidos das áreas mais altas das rochas não estão depositados na praia. Inclusive, aquelas areias também são sedimentos, todos trazidos, vindo de áreas mais altas, né? Nos planaltos, e sendo depositadas, né? E ficam ali acumuladas junto ao oceano. Nós temos as chapadas, né, que é uma formação nova, apareceu, não apareceu naquela figura, mas são formações rochosas acima de 600 metros e que possuem uma porção plana na parte superior. Então, a gente tem aqui, por exemplo, quando a gente vai aqui no interior, a gente encontra, no interior não, perdão, na Bahia, não é a Chapa Diamantina, a gente vai ter uma foto, uma imagem que eu estou trazendo, é o Planalto, que são terrenos mais altos que as planícies, com altitudes acima de 300 metros, e às vezes delimitados por escarpas e chapadas. Escarpa é esse desnível, né, que está mostrando ali embaixo, tá vendo? Encosta íngreme de um penhasco que geralmente surge nas bordas do Planalto. Então, você tem um desnível ali subindo, né, em relação ao nível do mar, para esse topo mais plano. Então, esse desnível que a gente chama de escarpas. Mais uma vez, temos a depressão, que são áreas situadas abaixo das áreas vizinhas ao seu redor, e pode ser classificada, como já vimos, como depressão relativa, quando está acima do nível do mar, e depressão absoluta, quando está abaixo do nível do mar, como na figura a gente observa que é uma depressão absoluta, ela está abaixo do nível do mar. Observe que ela é uma região que ela está entre duas áreas mais altas, né? Um planalto e uma montanha. Então, por isso que a gente chama uma depressão, porque ela tem uma profundidade maior, ela é circuncidada por duas áreas mais altas. E as montanhas, né? Que são porções mais elevadas na superfície terrestre, com altitudes eminentes,
para um conjunto de montanhas dá-se o nome de cadeia ou cordilheiras, como nós temos, né? A cadeia dos Atlas, a famosa cordilheira dos Andes, que se encontra aqui na América do Sul, né? Então são conjuntos de montanhas que ficam atuando juntas num processo aqui de formação de dobramentos modernos, né? E vão sempre se formando por conta do processo ainda ativo, né, do encontro de placas tectônicas, e elas vão formando esse grande grupo de montanhas juntas, né? Pronto. Então, vamos dar um prosseguimento, dando uma olhadinha assim, em algumas classificações do relevo do Brasil, né? Para ajudar você também que está aí no sétimo ano, que está vendo as regiões do Brasil, né? Então, os aspectos físicos, econômicos, né? Os sociais, e está vendo aí o clima e o relevo. Então, vamos dar uma olhadinha, já que estamos falando do relevo. E uma das classificações mais atuais é do ano de 1995, de autoria do geógrafo e pesquisador Jurandir Ross, do Departamento de Geografia da USP, Universidade de São Paulo. O seu estudo fundamenta-se em grande projeto Radar Brasil, que é um levantamento feito entre os anos de 1970 e 1985. E o Radar Brasil, ele tirou diversas fotos da superfície do território brasileiro através de um sofisticado radar acoplado em um avião. E Jurandir Ross estabelece 28 unidades de relevo, que podem ser divididas em planaltos, planícies e depressões. Então ele estabeleceu dessa forma. Essas áreas laranjas são áreas de planalto, né? Que ele falou em alguns planaltos ali com destaque, né? O Planalto 2, né? Que é o Planalto Chapada da Bacia do Parnaíba, né? Então todas essas áreas aqui, três, que é bastante grande também, que é o da Bacia do Paraná, o 7, que é o Planalto e Serra do Atlântico Leste e Sudeste, né? E muitos deles, desses planaltos, né, ele também ele tem uma bacia, uma rede hidrográfica bastante grande, com rios. E esses rios de planaltos são interessantes, porque o desnível do rio de planaltos, quando ele cai ali naquelas áreas de escarpa, né, vindo de uma área mais alta para uma área mais baixa de uma planície, né, esse próprio desnível ele é usado para a construção de usinas hidrelétricas, né? Que esse desnível, essa energia potencial que é utilizada da queda, ela é utilizada para formar energia. Então, esses rios de planaltos, eles são, que correm planaltos, eles são bastante interessantes, né, para o setor energético do Brasil. Nós temos ali algumas depressões em verde, né, como a depressão da Amazônia Ocidental. Ali, 19, a depressão Sertaneja, e do São Francisco, né? Quando a gente passa aqui o Planalto da Borborema em direção ao sertão, nós vamos encontrar a Depressão Sertaneja, que é uma paisagem muito interessante, né? Com grandes áreas planas e alguns pontos, né, de encebergues que nós vamos ver mais na frente, mas é uma área muito plana porque foi depositado muito sedimento, né? Os rios lá não são tão fortes. Não tem tanta competência para arrastar os sedimentos e os sedimentos ficam se acumulando no leito dos rios, vão assoreando e vão deixando ele de forma plana, né? Nessa questão da depressão, por conta que ele está ali entre uma região, ó, ele está ali entre o Planalto da Borborema, entre o Planalto da Serra do Atlântico Leste e o Planalto da Chapada da Bacia do Parnaíba. Então são áreas de maior altitude também e ela se localiza entre elas. E algumas planícies, né? Como a planície do Rio Amazonas, que é aquela 23 lá em cima, ao norte, né? Planícies também do 28, dos tabuleiros litorâneos, que é o nosso litoral aqui, né? De Pernambuco. Então, planícies também são interessantes, como a do Rio Amazonas, porque elas são áreas mais baixas, ali que correm entre planaltos e que captam os rios que caem do, né, a água que desce do Planalto, elas vão formando, se acumulando e correndo nessa planície, formando o grande rio, né, o Rio Amazonas, né? Então, você imaginar que toda a água ela desce puxada pela gravidade, então ela vai chover, as águas do Planalto, elas têm que correr, correm para planícies, formando um grande acúmulo de águas, formando grandes rios, né, rios de grande competência, grande volume, certo?
A outra classificação, né, é uma mais simples, do Haroldo de Azevedo. É uma classificação que traz algumas planícies e planaltos também. Ele destaca ali para o Planalto Central, né? Tem as planícies do Pampa lá no, no Rio Grande do Sul. A planície amazônica, olha ali onde eu falei, a presença do rio Amazonas, né? A gente observa, né, aquela área azul mais escura do rio correndo. Então, a planície do Pantanal também. O Pantanal, por ser uma planície bastante encharcada, está tendo até uma novela passando também essa região do Pantanal, e você vê a presença de grandes rios e áreas de inundação e alagamento. Outra classificação também que você pode encontrar é do Aziz Abissaber, né? Que é mais ou menos parecido, mas com algumas diferenças, né? Ele já é um pouco mais detalhista. Planície de terra baixa da Amazônica ali também. Mostra também o Planalto Central, o nosso Planalto Nordestino, né? Então, é como a gente falou, vai depender muito da visão do geógrafo, do estudioso que estiver vendo. Então, você vai encontrar nas diversas literaturas, nos livros, classificações diferentes e nomenclaturas diferentes para o relevo, certo? E aqui nós temos algumas imagens que eu trouxe. A chapada, que é um relevo de altitude considerável, em formato tabular e encostas escarpadas. A gente observa ali as escarpas, o desnível, encontradas no Nordeste e no Centro-Oeste. Um exemplo, a chamada Diamantina, que eu citei anteriormente, como é bonita, né? Um outro exemplo, de um Inselberg, que eu falei, que a gente encontra até na Depressão Sertaneja, que é uma forma de relevo, que é uma protuberância encontrada em áreas que apresentam clima árido ou semiárido, e que foi formada pela maior resistência à erosão do que a área ao seu entorno. Um exemplo, esse é o Inselberg de Taberaba, na Bahia. Então, essa área aí, ela era uma formação bem maior, né? Então, com o tempo, o desgaste, ele foi desgastando toda aquela área maior, muito temperismo, né? Aí ela foi sendo erodida, e até que chegou um momento que ficou esse ponto, porque é uma rocha mais dura, uma rocha cristalina, uma rocha mais difícil de se desgastar. Então, a gente diz que é um testemunho de que aí já houve uma formação maior, né, que foi desgastada e ficou essa rocha mais firme, né? Esse que a gente chama de Inselberg. Em Caruaru nós temos um, né? Quando passamos nós vemos, né, uma área bastante alta também, que até é habitada, né, por conta de ser uma rocha muito firme, até construções foram feitas em cima delas. E a cuesta, que é uma forma de relevo com declividade suave de um lado e declividade abrupta de outro. A gente pode ver ali a diferença, né, como a área ela vai bem mais suave e a outra é bem mais íngreme. E ela é originada pela ação dos agentes externos sobre rochas que apresentam diferentes resistências. Um exemplo é a Cuesta de Botucatu, em São Paulo. Então, também é uma área que foi também desgastada, mas de um lado a rocha ela era menos resistente, então houve um maior desgaste, e de outro a rocha ela resistia um pouco mais, houve um desgaste menor, e ela fica assim com essa forma, né? A gente observa, tem um lado uma declividade muito suave e do outro uma declividade mais abrupta. E para encerrar, nós vamos falar um pouco aqui do nosso relevo submarino, né? Que eu falei que o relevo ele vem de terras emersas até terras emersas. Terras submersas até terras emersas. Tem a plataforma continental, que é caracterizada por ser um prolongamento submerso dos continentes, com apenas algumas modificações promovidas pela erosão marinha ou por depósitos sedimentares, e apresenta profundidade de 10 a 50 a 500 metros, e, no entanto, sua profundidade média é de 200 metros. Nessa parte do relevo submarino são obtidos os recursos minerais e é realizada a maior parte das atividades pesqueiras. Temos o talude continental, que é uma inclinação mais profunda que a plataforma, podendo atingir até 3 mil metros de profundidade. A bacia oceânica corresponde à maior superfície e se estende a partir do limite do talude continental
até aproximadamente 5 mil metros de profundidade e é formada por extensas bacias. Temos essas áreas assim, muito interessantes, que são as dorsais, que constituem as grandes cordilheiras e acompanham, em certos casos, o contorno dos continentes. As dorsais encontradas no Oceano Atlântico, Índico e Pacífico apresentam altitudes que variam de 2 a 4 quilômetros acima do fundo oceano, emergindo em diversos pontos sob a forma de ilhas e arquipélagos. E as fossas abissais, que estão localizadas próximo aos continentes e formam regiões mais profundas do relevo submarino. Então vamos trazer aqui uma imagem do relevo submarino, e ali no continente, próximo ao continente, a plataforma continental, né, continente, e ali um pouco mais próximo ao continente, o talude e a bacia oceânica. E ali eu chamo a atenção para a dorsal oceânica. Nós temos, por exemplo, a dorsal mesoatlântica, né, que ocorre da separação de placas tectônicas, então o magma emerge formando rochas, né, de origem vulcânicas. E quando elas aparecem, né, se tornam tão altas que aparecem acima do nível do mar, formam ilhas, né? E as fossas abissais, que ali está vendo, nós temos, né, as regiões mais profundas do planeta. A maior delas são as fossas marianas, né, que ficam a quase cerca de 11 mil metros abaixo do nível do mar, né? Então esse é o relevo, o perfil aqui do relevo submarino. Então, alunos, essa foi assim mais uma aula, né, rápido assim passando sobre o relevo oceânico e o relevo de terras emersas, relevo continental. Você ter uma ideia, uma noção, se apropriar aí de alguns conceitos e poder, né, se aprofundar mais, né, conversando aí com seu professor, pesquisando livros, olhando, né, na internet, pesquisando, vendo vídeos, né? Então espero que vocês tenham gostado da aula. Eu me despeço aqui, um abraço e até a próxima.